contra o Joey. Daí tem um deck de guerreiro aí. Olha como essa mão veio muito melhor que a partida anterior. Por que não vem sempre uma mão dessa, né? Só falta armadilha e uma magia boa pra ficar mais contente. Mas já dá pro gasto. Acho que eu vou pôr esse primeiro. Vou pôr esse aqui, vamos ver. Porque se ele ataca em modo de defesa, o único problema é isso. Ainda bem que não deu muito certo pra ele. Acho que essa é minha, hein, galera. Essa eu vou ganhar. Aí, próxima rodada eu ponho esse aqui e invoco o Dragão Branco, vocês acham? Põe esse aqui, que daí eu invoco direto o Dragão Branco. Vamos ver o que ele vai fazer. Depois é uma armadilha. Ah, esse jogo é meu, hein? Dragão Branco de olhos azuis, venha para mim. Venha e atormente seu adversário. É, cara, que você perdeu, cara. Não tem mais o que fazer. Olha o que eu vou fazer agora com você. Ativo minha magia. Posso destruir seu campo. Você perde 500 pontos. Agora... põe esse aqui e ataca o seu guerreiro. Tá vendo que o meu deck ele não é tão ruim. O problema é quando não vem monstro, né? E como eu tenho 3 monstros level 8, que é bastante até, aí complica. Tem que ter uma sorte. Vou colocar isso aqui. Aí eu vou atacar. Ah, o monstro dele não pode ser destruído, esqueci. Esse guerreiro aqui. Desde sempre o guerreiro do Yogi Hitano. Vou precisar de um monstro com menos. menos de 1900. E eu tenho que esperar um pouquinho então para conseguir matar. Se eu não tiver nenhuma armadilha aí que me complique. Bom, eu tenho 13 cards, ele tem 21. É, vamos ver se nas próximas rodadas eu vou destruir alguma carta dele virada para baixo, porque é perigoso, né? Vamos destruir Nuni do Nite? Nuni do Nite, salame, lingue, um sorvete colorido, escolhido foi você. Deu no meio. Nossa, brincadeira antiga, hein? É, destruiu uma armadilha aí. Vamos ver o que fazer armadilha. Ó. Se uma magia dele fosse destruída por um card meu, ele podia matar um monstro meu. Mas não foi o que aconteceu, né, meu caro Joey? Eita, tá difícil, hein? Assim não vou conseguir matar seu guerreiro. Não pode ser destruído por um monstro que tenha menos de 1900 de ataque. E assim ele vai conseguindo sobreviver, e os meus cards vão aos poucos acabando. Isso não é legal. E aí eu só vou colocando um monstro forte, ele não põe nenhum monstro. Sim, é complicado. Legal, às vezes dá uma falinha aí pro adversário. O que ele vai fazer, hein? Tem minha armadilha ali. Ele vai matar no monstro. Joey, você teve coragem de matar meu monstro? Não, não vai conseguir. De novo. O que ele vai fazer, hein? Ah, que duelo chato. Esse cara não deixa eu matar ele logo. Tá difícil. Olha, eu tenho 9 cards ainda. Só que aos poucos, né? O que faz? É um pouco forte. Que monstro que você vai fazer eu perder aí? Ah, finalmente veio. Ó, 1500. Eu consigo matar. Vamos fazer alguma coisa aqui, então? Vamos fazer isso, isso. Eu tributo esses dois. Aí no próximo turno eu coloco esse aqui e mato aquele guerreiro. Nada mais justo, né? Devia ter atacado com esse dragão aqui. Vou atacar de novo. Ele nega as armadilhas. Será que ele nega o efeito também? Se ele negar o efeito, eu consigo matar. Não, não nega o efeito. E agora, hein? Bom, invocador de dragão branco eu coloco no turno seguinte. Aí eu acho que eu consigo matar. Vou devolver todas as magias e armadilhas. Aí vou colocar esse aqui. Vou matar o guerreiro dele que tá irritando. É, eu acho que no próximo turno ele morre. Tava irritando demais. Se não tiver nenhuma armadilha irritante, vou atacar com o meu dragão. Acho que acabou. Vamos ver. Ixi, ainda não. Caramba! Olha o que ele fez comigo. Ele foi capaz de deixar os meus monstros todos com 0 de ataque. Nossa, que armadilha é essa? Eu nunca tinha visto. Se o seu oponente tiver 8 ou mais cards no cemitério, o ataque de todos os monstros do seu oponente se tornam 0. E agora, hein, pessoal? Agora ele vai desistir, né? Ah, não. Desiste aí, cara. Eu só ganho se vier um monstro pra eu tirar esses meus monstros do campo, né? Vamos ver se eu tiver mais um dragão branco. Eu tenho 3 cards. Será que se eu colocar o metamorfo eu consigo alguma coisa aí, pessoal? Olha o que eu vou fazer, hein? Vou fazer umas loucuras aí, vamos ver se vai dar certo. Que eu preciso perder um monstro no campo para colocar outro e atacar, né? Caramba! Eu fui pegar justo o guerreiro dele. O monstro mais forte dele eu fui pegar. É, não foi uma boa estratégia, não. Por essa eu não esperava. Ele tem um deck irritante de guerreiro. Bom, vou ver se eu vou ganhar esse duelo ainda. Eu tenho 2 cards ainda. Se eu tivesse pelo menos um outro monstro aqui, né? E acho que eu fiz errado, porque eu devia ter tributado esses dois. Pô, ainda bem que ele não colocou nenhum monstro. Acabou, será? Chega, né? Chega! Ei, Joey. Esse foi por pouco. Tá me irritando muito. Mas consegui vencer. Beleza, pessoal. Valeu, é isso aí. Muito obrigado, continuem aí assistindo os vídeos, deem aquela curtida, compartilhem, apoiem aí, se inscrever no canal. Grande abraço, até mais!